Martim, Johnny, Martim. Aí, pessoal, olha que bacana aí. Nós vamos descendo aqui pro rio pra ir dar uma pescada. Olha o sol onde vem nascendo, olha que coisa linda, ó. Eita, maravilha de Deus, viu? O sol vem despontando ali no, na cabeça de uma serra ali, né, Johnny? Bonito pra caramba, hein? É, bonito. Legal. Ó, coisa linda. É, mas é bonito demais, hein? É uma maravilha. Agora ele já vai ficar um pouco escondido atrás, mas é bonito, hein? Ali onde ele vem nascendo lá, ó. Tendo água pra todo lado, Dionísio, né? Água pra todo lado, né? Onde tava seco, hoje tem... Não, não. Olha de novo a cara do sol ali. Ó, vai que lindo. Corpos, solzinho nascendo, rapaz, maravilhoso. Aqui é um lugar de muito morro, né? Falar, já mais morro na frente ali. Porque tem morro, montanha pra todo lado. Gente, desculpa, gente, o chacoalhão aí que é. Estamos na estrada. Nossa, morro, hein? Olha que morrão, rapaz. O cara subir lá em cima. Tá, tem que ser bom de perna, hein, Dionísio? É. O Edil tem que ser bom também, né? Senão ele rola com o cavalo e tudo. Olha, rapaz, que imagem bonita, né? É alto. Aqui na filmagem não dá pra aparecer, mas aqui é alto pra caramba, gente. Ó. O cara tá subindo aqui lá em cima, o cara tem que ser bom de perna, hein? É. Vai ficar bonito, hein? Aí, pessoal, aqui nós temos um morro pra subir, ó. Vamos que vamos. Aqui não tem aquele estabilizador da câmera, gente. É celular na mão e vai calambiando. Ó. Iu. É. Olha lá o sol de novo, gente. Olha que coisa mais linda do mundo, ó. Eita! Agora o sol deu bem na nossa fuça agora. Agora nós estamos descendo, nós subiu, agora estamos descendo. E aqui é um negócio que é comprido o caminho, hein? Quero filmar o morro, o sol lá, né? Ó. Aí. Não sei quem foi que falou esse tempo atrás que disse que deu uma embaçada. Olha que coisa linda. Nossa. Gente, nós já estamos chegando na beira do rio. Quando nós chegar na beira do rio, nós filma de novo pra vocês, viu? Como que o rio tá cheio, né, Dionísio? Tá cheio, o rio tá bufando aqui, ó. Aqui é bem pouquinho água. Olha o tanto de água que tá aqui pra cima. Ai, do céu. Transbordando. Que coisa linda que tá isso, né? Tô escutando os passarinhos.
né? Olha, rapaz, o rio tá cheio demais, rapaz. Meu Deus. É água, hein, Dionísio? É água. Tá. Filmar pra vocês verem aqui, pessoal, ó. Aqui tudo é seco, ó. Até dentro daquele capim, né? É daquele capim bem pra lá o rio. Onde a água tá aqui, ó. A água veio até aqui em cima. Nossa, mas tá bonito demais, hein? Que coisa mais linda do mundo que tá isso aqui, hein? Olha. O bicho tá cheio, cheio. Tá com água. Pelo pescoço, como diz o outro. Tá lindo demais o rio, gente, a água. O rio tava seco esses dias, né? É bonito demais de ver o rio nessa situação, cheio desse jeito, bufando, bufando de água. Aí, ó. Olha lá. Bom dia aí, pessoal. Não deu tempo ainda de nós fazer a abertura. Ele veio filmando, desde lá, né, Dionísio? Filmando o sol ali, o nascer do sol. É isso aí, gente. Viemos aqui mostrar o rio pra vocês. Tentar ver se nós pegamos uns bagrinhos aí, né? Mas o rio tá muito cheio. O rio aqui é muito grande, né? Então ele tá muito cheio demais. Mas é isso aí, pessoal. Não esquece de deixar aquele joinha aí, ó. Deixar aquele like aí, comentar. Tá de novo aqui o meu parceiro Dionísio, ó. Tamo aí na parada aí. Vamos ver se nós pega alguma coisa, né, região. É, mas é? Apesar que o rio tá bastante cheio, mas... Cheio, né? Cheio A água do rio tá muito suja. Olha, gente, que coisa linda aqui esse rio. É demais da conta, gente. Demais da conta. Muito bonito demais. É, mas, infelizmente, tá cheio. Para pescar é praticamente impossível. Né? A gente vem de barranca, é só para passar umas horinhas. Mas, se Deus quiser, nós vamos ficar por aqui até mais tarde. Ver o que nós faz aqui. Alô, meu povo. Vai acompanhando nós aí. Beleza aí, pessoal? Ó, gente, eu vou passar um negócio pra vocês aqui. Pra vocês ficarem por dentro do que tá acontecendo. Nós mudamos de lugar, né, Dionísio? Mudamos. Nós estávamos lá no rio Ivaí. Mas tá muito cheio, gente. Não dava pra pescar lá, não. Aí nós mudamos de lugar. Nós estamos vindo pra outro rio agora, tá? Vocês vão acompanhando nós aí, gente. Nós vamos fazer um almoço lá na beira do rio. E vamos ver se nós pegamos uns peixinhos ainda pra vocês até hoje ainda, viu? É que nós teve que trocar de lugar, porque o rio lá tava muito cheio. Olha que lugar bacana que nós tá vindo aqui, ó. É, olha o motorista. Motorista. Aqui tem café no bolo. Aqui não, pica-pau. Aí, ó, e vamos ir pra cá. Gente, vai acompanhar nós aí. A hora que chegar lá no rio, eu filmo mais pra vocês, tá? E aí, já nós vamos descendo aqui agora, aqui, gente, morro abaixo aqui. Hoje nós tá... Só andando até agora, né, Jânio? Só andando. Tentemos já fazer uma pescaria, não deu. É, vamos atrás de outra, né? Olha, rapaz. Olha que bacana aqui, gente. Aí, ó, paredão de pedra, ó. Pai do céu. Isso já tá virando uma aventura, ô Dionísio. É, ué. Mas até a tarde vai pegar uns peixinhos, né? Ah, não, até a tarde. Um jeito aí. Olha, rapaz, que lugar, cara. Uhul. Acompanha nós aí, gente. Acompanha nós. Acompanha nós que vocês saem bem. Gente, só uma descida dessa aqui, gente, já merecia o like aí no vídeo aí, viu? Ó, mete o dedo pra cima. Aí, rapaz. Que lugar, Dionísio. É. Nossa, cara. Olha. Nossa, velho. O que tá parecendo uma bola aqui. Olha. Deixa eu voltar aqui. Aí, gente, nós chegamos aqui, ó. Nossa, gente, olha que lugar bonito, gente. Eu nunca vim aqui, primeira vez que eu tô vindo aqui, gente. Olha lá, ó. Olha aí, rapaz. Que da hora, velho. Vamos filmar o rio ali. Aqui, gente, ó.
Uma ponte de madeira, olha o tamanho dessa ponte, ó. Grande, hein? Olha o rio. Esse aqui é o conhecido Rio da Várzea, né? Rio da Várzea. Que bacana, velho. Bacana, bacana, hein, Dionísio? Ó. É isso aí, gente. Que lugar bacana, viu, gente? Lugar novo que eu tô conhecendo, esse rio aqui, eu não conheci aqui ainda. É, muito bom demais aqui, viu? Bom, mas bom demais, viu? Beleza aí, pessoal? Ó, nós já chegamos aqui no lugar. Gente, olha. Vou apresentar pra vocês aqui, ó. Olha que lugar que o Dionísio trouxe nós aqui. O Dionísio que sabe que não é Dionísio. É, aqui é o Rio da Várzea, né? É. Olha pra vocês verem, gente. Ó. Olha que poção paradinho. Olha que lugar, gente. Olha. Eita. Aí sim, hein, Dionísio. Pois é, lá o rio tava com muita água e aqui... É, lugar seco, ó, lugar... O rio aqui não tá tão... É, não tá nem sujo, né? Tudo que da hora, velho, que da hora, cara. Nossa, pô, olha que lugar. Que lugar, rapaz. Bacana, hein, Dionísio. Valeu mesmo, hein? E aqui, gente, ó, nós já pegamos saicanga, né, Dionísio? Saicanga. Saicanga, lambari, ó, caralapa, olha o tamanho dos caracos que nós estamos pegando. Caralapa, ó. E ali dentro, ali no saboral, nós estamos com a saicanga, né? Já nós vamos fazer um frito, já nós vamos fazer um almoço, né, Dionísio? Nós vamos fazer um almoço, vamos fazer um frito da hora, hein? Já, já. Beleza, aí, ó, ó, pessoal, nós estamos pegando aqui, ó. Saicanga, né? Já peguei umas par dela. Eu peguei um piau ali, um campineiro ali. Aqui não deu tempo de eu mostrar pra vocês, né? Mas eu vou mostrar aqui, quer ver? Ó, ó, a saicanga, ó. Da hora, hein, gente? Da hora, hein? E aqui, ó. Olha, gente, eu vou mostrar de novo pra vocês. Esse lugar aqui é lindo demais, olha. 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 Ó. Aqui, ó. Ó. Olha lá, ó. Um lambari, um campineiro bonito, ó. Olha lá. Tá vendo, gente? Aí daqui a pouco nós vamos fazer um frito aí, né, Dionísio? Vamos fazer um frito. Aí, ó, molinete armado aqui, gente, com tripa de galinha, ó. Molinete armado aqui. E olha, gente, olha de novo. Olha que lugar, gente, que lugar que nós estamos, ó. Ó, dá uma olhada, acompanha, ó. Que maravilha. É isso aí, gente. Fica com nós aí. Aí. Beleza aí, gente? Ó, gente, estamos caprichando aqui, né, Dionísio, no nosso arrozinho. Ó o alho queimando, gente, ó. Agora vamos colocar a linguiça agora. Ó. Eita, beleza. Vamos colocar a linguiça primeiro, Dionísio. Nós coloca a linguiça para dar uma, né? Aí, ó. A linguiça. Ei, Dionísio, vem. Aí, ó. Ó, linguiça defumada, gente, é defumada. Aí, ó, ó, o cozinheiro. É, cozinheiro, velho. Não, aqui é. Aí, ó.
Isso aí, gente, nós vamos preparando aqui, ó. Agora eu vou mostrando pra vocês aí o processo. Tá filmando agora. Olha lá, ó. Cascar uma cebolinha para colocar lá também. É, vai ficar bom, hein, Dionísio? Cebolinha, mas vai ficar demais de bom, hein? Um arrozinho ali. Dá, Dionísio. Tá, vai. Aí vai colocando, Dionísio. Coloca. Eita! Vou colocar mais um pouco, Dionísio. Mais. Aí, tá bom. Pode dar uma. Dar uma mexida nela, né? Já punha água nela, né? Opa! Aí, ó. Isso aqui não é arroz tropeiro, mas vai ficar melhor do que... Aí, ó. Nossa, gente. Isso tá bom demais, gente. O linguiça defumada. Uhum. Aí, ó. Ei, gente, isso tá ficando bom demais, hein? E olha o lugar do Dionísio. Olha, pai, que lugar, velho. Olha. O lugar é bom, hein? Hã? Muito bom. É bonito demais, né? Ué, eu acho que agora já pode pôr a água, né, Dionísio? Já deu uma afogada no arroz, né? Aí o arroz do arroz já deu até uma amareladinha, isso vai ficar bom, viu, Dionísio? Vai ficar bom demais. Aí, ó. Um minutinho vai saborear o bicho. Isso. Ali, ó. Naquele potinho ali tá o salzinho pra nós colocar. Isso tá ficando bom, Dionísio? Tá ficando bom, hein? Tá ficando bom. Acho que vai ficar 10. Aí, ó. Vai matar a fome. Isso aí, gente. Assim que ficar pronto o arrozinho, nós chamamos vocês aí, pessoal. Valeu! Isso aí, gente, ó. Nosso. Já apagou o fogo. Nosso arrozinho com tomate e cebola. Ei, Dionísio! E linguiça defumada. Olha, gente. De novo, gente. Vou mostrar de novo. Esse lugar aqui é lindo demais. Ó. Deixa eu filmar daqui primeiro, ó. Onde nós está aqui é pleno, gente. Olha que lugar bacana. Olha lá, ó. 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 Aí, ó. Isso aí, Dionísio. Aí, ó. É um lugar novo, gente. Um lugar que nós nunca tinha vindo. Eu nunca tinha vindo aqui. Primeira vez. Ó. Famoso. Arroz do rio. Arroz do pescador, Ginaldo? Como é que esse, chama? Esse é o arroz do pescador, hein? Isso é bom. Ei, demais, gente. Olha que coisa linda que tá isso, gente. Eita. Olha. Chega da água na boca, Ginaldo. Muito bom demais. É que apagou o fogo, gente. Tá um pouco de fumaça aí que apagou o fogo, né? Fumaça faz parte, né, do... Que beleza, hein, Dionísio? Bom demais. Isso é maravilhoso. Ó, como é que ficou. Isso, aí sim. Aí, pessoal, ó. Arrozinho da hora aqui, ó. Ó. Bom, hein? Um tomatinho. Então, servido aí, pessoal, ó. Vamos comer com a gente aí, ó. Arroz, linguiça defumada, cebola e tomate. É isso aí, gente. Valeu, ó. Acompanha nós aí que tem mais pescaria, hein? Ó, tá da hora, hein? Da hora o almoço, hein? É isso aí. Pode apertar de novo, Dionísio. Vem no meio de novo. Vem na mesma...